Ela vai acender 82 vezes. Nossa, parabéns pra você. Ô Luiz, eu trouxe um presente pra você. Primeiro pedaço vai. Toma. Chega, não conheço essa menina. Primeiro pedaço vai. Segura seu verso. Eu tô trocando ela. Sai, Maria. Cadê a entrada? Você primeiro? Fala pra mim primeiro. Happy birthday, you two! Aê! Aê! Sai um pedaço de papel junto! Quê? A senhora pode fazer. Negócio feio. Ainda falo mesmo. Viu? Olha o nariz. Pergunta pra mim. Fala, Alice. Esqueci o bolo. Ô, dona Alice. Esqueci o bolo. Faz uma coisa mais gostante. Olha, apresentar. Chega, agora troca aqui. Agora vai ter que comer.